E aí, juizão, falar a criação do time de fora. E aí, você dá aquela valorizada pra nós, hein, juizão? No final do jogo vai ter aquela churrascada. Nossa, chama o Ezara também de fora, hein? Top de linha, viu? Dá aquela valorizada pra nós, hein? Tá que bacana, já vou até adiantar pra você aqui, ué. Vai, juizão, que é isso aí, mano? Tipo você aqui arrombado, ó. Ah, juizão. Quer me comprar com linguiça? Ô, professor, tudo bom? Tranquilo? Aqui, o time aqui é da casa, entendeu? A favela é toda nossa aqui, tá ligado? Se você dá aquela moral pra gente aí, entendeu? Dá aquela função, vai rolar, entendeu? Um agrado aí, entendeu? Ó, que isso, que bacana. E ó, que lá em casa o gás até acabou, hein? Ó. Ó, que música é arrombado. O que é isso, professor? Eu não trabalho, sou federado. Ó, me tirando. Agora... Você é federado? Vou chamar uma visitinha pra você, então falou com você. Vai lá. Aguarde. Vai lá. Ah, vou chegar. O cara vai querer do jeito mais difícil. O quê? Aê? Eu vou lá, eu vou lá resolver então. Eu vou quebrar lá. Ele, pai. Vamos lá então. Eu vou quebrar embora. Ele. Hoje eu sou ladrão, artigo 57, as cachorras miando, negócio derrete. E aí, professor, como é que vai ser, cara? Vocês vão querer lá um pênalti? Vocês querem que eu expulse uns dois ou três deles lá? O que vocês vão querer mesmo? Ah, aí sim, professor. Agora falou minha língua, hein? Tá vendo aí? Tudo bom. É desse jeito. Tá bom, tudo bom. Bom, gente, vamos começar o jogo? Vamos começar o jogo logo, pelo amor de Deus.